Vem aprender comigo a fazer um brigadeirão cremoso de micro-ondas que fica pronto em apenas 12 minutos. É isso mesmo que você ouviu. O vídeo de hoje é uma receita minha de infância. Minha mãe aprendeu a fazer esse brigadeirão há 1.800 anos atrás e ela fazia sempre para mim. E é uma receita que eu tenho assim um carinho enorme. Por quê? Porque eu fazia junto com ela e aí eu fui crescendo e foi um dos primeiros doces que eu comecei a fazer em casa sozinha. Então, este brigadeirão é aquela receita que você precisa ter aí na sua família e, claro, convidar a criançada para fazer junto com você. E eu espero que você esteja animado tanto quanto eu. Então, vem comigo e vamos colocar a mão na massa. Em uma tigela, você vai adicionar o leite condensado, o leite, o achocolatado, os ovos, a margarina derretida e vai bater com fouet até que tudo fique bem uniforme. Se você quiser, pode fazer no liquidificador também, mas não é necessidade. Assim que estiver tudo bem misturadinho, é hora de levar ao micro-ondas. Aqui eu estou utilizando uma forma especial para micro-ondas de plástico bem untada com margarina. Agora que o nosso brigadeiro já está aqui na forma, nós vamos levar para o micro-ondas. Como que a gente vai fazer? Aqui no meu micro-ondas ele leva realmente 12 minutos, tá? Mas meu micro-ondas ele é meio maluco. Às vezes ele tá meio fraco, às vezes parece que tá meio forte, enfim. Como que você vai fazer? Você vai colocar ali no seu micro-ondas na potência máxima, na potência 10, e vai colocar 12 minutos. Você vai colocar ali mais ou menos uns 5, 6 minutos, você tem que pausar, porque você vai ver que ele começa a levantar. Dependendo da forma que você estiver trabalhando, ele pode transbordar. Então vai ficando de olho ali. Começou a ferver muito, você para um pouquinho, pode deixar fechado, não precisa nem abrir muito a porta. Deixa descer um pouquinho e você vai fazendo isso até terminar. E como que você vai saber que ele está pronto? Como você pode ver na imagem agora, a seguir, ele vai ficar com umas bolinhas, tá vendo? Na parte de cima e ele vai aos poucos passando para toda a extensão do brigadeirão, até na parte que está embaixo. Se estiver liso na parte de baixo, com essas bolinhas em cima, ele ainda não está pronto. O que que vai acontecer? Se você desenformar, essa parte de cima não vai estar totalmente firme e ela vai transbordar. Vai ficar ruim? Não. Mas não é exatamente o que eu quero que você consiga aí na sua casa. Você vai deixar 12 minutos ou um pouquinho mais, de 13 a 14 minutos, mas não passa muito do tempo porque você não quer que ele fique duro. Assim que ele ficar dessa bolinha do jeito que eu estou mostrando aqui para você, ele já está pronto, pode tirar. E o teste final é você pegar a faquinha e espetar até o final da forma. Não dá para espetar só em cima, não, viu? Tem que espetar até o final. Saiu a faquinha limpinha, aí sim o seu brigadeirão já está pronto. Vai tampar, vai levar lá na geladeira por mais ou menos de 1 a 2 horas. Aí é hora de desenformar. Gente, esse brigadeirão é muito fácil de fazer real e ele é bem docinho. E se você já está gostando dessa receita, deixa seu like. Se você não me conhece, eu não me apresentei no começo do vídeo, eu estava muito animada. Eu sou Fernanda Amaral, mas pode me chamar de Fê. E nesse canal aqui eu trago para vocês confeitaria fácil e venda de alto valor, altamente criativa e, claro, do jeito simples e descomplicado, porque eu acho que a confeitaria ela tem que ser lucrativa, deliciosa e muito divertida. Então, eu sei que você quer ver o que agora? Você quer ver se esse brigadeirão ficou bom, não é? Vem comigo e vamos fazer a fatia perfeita. Depois de 1 hora, 2 horas na geladeira, é hora de desenformar. Aqui você consegue ver que ele já tá soltinho, senão é só passar a faquinha com cuidado e bora desenformar. Olha que coisa linda! Aqui eu coloquei um pouquinho de granulado porque tem tudo a ver com brigadeirão. E sério, gente, olha essa cremosidade dessa fatia. Esse brigadeirão é perfeito. Esse brigadeirão é aquele doce que eu falei para vocês que vocês precisam fazer aí na casa de vocês ou na confeitaria de vocês, se vocês querem um doce assim mais vintage. Mas presta atenção, esse brigadeirão ele tem que ser vendido assim como brigadeirão de antigamente, do tempo de infância da galera aí. Por quê? Porque ele é docinho, ele é bem tradicional, ele não tem nada de gourmetizado aqui, ele é brigadeiro raiz, tá entendendo? E se você quiser que eu traga aqui pro canal outras versões desse brigadeirão delicioso com outros sabores, coloca aqui para mim nos comentários e, claro, já aproveita e dá a dica, né, gente? Porque vocês vão colocar a dica, eu vou olhar e falar, nossa, isso aqui parece ótimo. E aí eu vou adorar seguir o que vocês estão me pedindo. A validade deste brigadeirão ali na geladeira é de aproximadamente 4 a 5 dias. A precificação dele está detalhada aqui na descrição do vídeo. E mais uma vez, se você gostou desse vídeo, é muito importante para mim que você deixe seu like e, claro, se inscreva para não perder nenhuma receita como essa. Toda semana eu tenho duas receitas deliciosas que são perfeitas para o Faça e Venda ou para o time Faça e Coma. Muito obrigada por terem ficado comigo até o finalzinho do vídeo e nos vemos na próxima receita.